E aí galera, beleza de nada com vocês com mais um vídeo, estamos aqui no GTA V e hoje mais um testezinho sinistro, talvez o teste mais ousado desse canal até o momento, mano, bagulho doido. Bom, o que que nós vamos fazer aqui galera, vamos usar essa bike, não tô usando nenhum mod, é a bike do jogo com a dinâmica, com a física, não mudei nada pra... Alguém aí fala, ah, não sei o que e tal, sempre tem uns que fala, né? Então, vamos tentar puxar coisas pesadas com uma bicicleta. Será possível? Você vai ver nesse vídeo. Primeiro testezinho vai ser com carros menores até a gente pegar um veículo gigantesco, uma coisa gigante aqui pesada no GTA V. Então, vou spawnar aqui um carrinho e vamos tentar puxar o carro pra ver se vai ser possível, mano. Tá lá, primeiramente vamos tentar puxar aqui um super carro. Ó, ganchozinho aqui na bike. Opa, tá enganchado. Vamos lá, galera, vamos subir pra ver o que vai acontecer aqui, viado. Será que puxa? Então vamos lá. Quê? O quê? Vai muito fácil, mano. Puxa muito. Ah, ele tá caindo. Ele tá caindo. O carro foi de lado e me puxou. Aí não dá, né, mano? Aí não tem como não, velho. Caraca, galera, que loucura, malandro. Mano, é inacreditável, velho. Aonde que uma bicicleta puxaria um carro? É só aqui nesse GTA, malandro. Bom, como vocês viram, puxou o carro tranquilo. É que ele vai indo de lado e essa pista aqui faz com que eu caia. Então... primeiro teste concluído. Galera, vamos tentar puxar uma coisa mais pesada. O carro foi tranquilinho, foi light. Vamos colocar aqui uma coisa mais pesada. Teoricamente, um Monster Truck é muito mais pesado que um super carro. Eu acredito que sim, né? Não sei. Então vamos tentar puxar aqui um Monster Truck com essa bike. Caraca, o que que tem nessa bike, mano? Puxou muito easy, mano. Foi muito fácil. Então vamos lá, vamos lá. Dessa vez eu escolhi o Franklin aqui, ó, pra puxar. Então vai. Quê? Olha isso! Olha isso! Não, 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 vem pra cá, vem pra cá! Não! Vem pra cá! Ah, eu fiz besteira. Essa pista, infelizmente, acontece... Eita, viado! Olha isso, Eu morri com o Franklin e virei o Michael, mano. Que loucura. Caralho, esse jogo é maluco, mano. Bora lá, galera. Agora é a vez do caminhão de bombeiro. Mano, tá muito easy, velho. Sério, sério. Tá muito easy. Eu já fiz esse vídeo com Voltic. Se você não viu o vídeo aí, tá no canal. Já fiz com Voltic. Já fiz o Voltic puxando veículos pesados. E também já fiz o avião puxando a porrada de carro. Eu falei, caraca, eu vou colocar a bike pra ver, mano. Ó, mano, é muito... Mano, é inacreditável, galera. Ah, não vai pra aí, não. Não vai pra... Calma aí. Ó, dessa vez eu fui inteligente, hein. Ó, mano, que isso, cara. Ó o jogo... Puxa muito de boa, galera. Olha o caminhão vindo de ré, mano. Eu tenho certeza. Olha isso, cara. É impressionante, mano. É impressionante. Impressionante. Eu tô impressionado, sério, cara. Eu tive essa ideia maluca. Falei, ó, agora deu uma travada aqui. Não sei o que aconteceu. Ó, ó. Mano, puxa muito fácil, cara. Muito fácil. Nem parece o peso do... Ih, calma aí. Calma aí que ele tá tentando me arrumar ali. Nem parece o peso do bombeiro mesmo, mano. Ó, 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 vai muito rápido. Desce! Desce!
Caraca, ela não quis descer, não. Galera, desculpa a minha empolgação aí, mas sério, cara. Eu tô impressionado com isso aqui, mano. Esse GTA, a cada dia, me deixa mais motivado a continuar gravando GTA. Ai, cacete. Vamos de tanque de guerra agora. Será que ela consegue puxar um tanque de guerra? Bom, se ela puxar o tanque de guerra, a gente vai pro mais absurdo do absurdo de todos os absurdos que possa imaginar. Vamos usar o maior avião, o avião mais... O maior avião do mundo que tem aqui no GTA V, viado. Vamos tentar puxar. Será que vai puxar? Será, cara? Eu tenho as minhas dúvidas, mano. Mas, pelo que eu vi, não sei, hein? Não sei, sinceramente. Vamos lá. Vai. Mano. Não dá pra acreditar, cara. Não dá. É... Não dá pra acreditar, cara. Não dá. Sério, não dá, cara. Eu já puxei muita coisa aqui. Realmente, dá pra perceber que existe um... As paradas têm um peso. Olha a maneira que essa bicicleta tá puxando as paradas, velho. Ela tá puxando muito isso. Você tá ligado que a BMX, ela tem um monte de glitch, mano. Inclusive, no início do canal, eu postava muita corrida de BMX. Eu fazia umas paranauê bem sinistro. Tem muita gente que tem saudade desses vídeos que eu fazia antigamente. Mas eu Nossa, ia falar uma coisa... Desatualizei e eu parei, tá ligado, galera? Eu não tava conseguindo mais trazer as novidades na BMX e eu parei de gravar, mas antigamente a Dinatinha mitava na BMX, esculachava na BMX naquela época, maluco. Hoje tem muita gente que... Aqui no Brasil eu falo, né? Não falo lá fora, que os caras já manjavam muito lá fora. Mas olha a maneira que isso aqui carrega o tanque, velho. Sério, cara, eu não... Tá puxando muito easy, mano. Muito easy. Bom, vamos pro maior avião do mundo. Vamos pro maior avião do mundo. Olha, puxa muito. Muito de boa, mano. Muito de boa. Não. Não, o que que tá acontecendo? Olha o tanque, virou de ponta cabeça. Então vai. Cuidado. Não. Se joga. Caraca, que demora pra se jogar. Galera, olha isso aqui, moleque. Isso aqui é sinônimo de quantas toneladas pesa um avião desse. Bom, no jeito é assim que ele é pesadinho, temos essa consciência. Mas todo mundo viu aí que a bike, ela é sinistra, malandro. E será que ela vai conseguir puxar esse big fucking avião, cara? Olha o tamanho disso, olha o tamanho da bike. Eu só tenho duas rodas e duas pernas pra colocar ela pra andar. Então, isso aqui vai ser o teste final. Será que ela puxa esse avião? Vamos saber agora. Sobe, querida. Vamos lá. Boa, capacetinho vermelho. Vamos lá, hein, galera. Vai começar. Ih, rapaz. Será que vai? Peraí. Ó! Que isso, mano? Estamos puxando o maior avião do mundo com uma bicicleta, viado! Não. Não, para. Para, respeita, que isso aqui merece like pra cacete. Galera, sério, mano, eu tô abismado aqui, sério, eu tô abismado. Como que isso é possível, cara? Esse GTA, mano. Galera, o negócio é o seguinte, puxou tranquilamente, eu vou dar aquelas pedaladas sinistras aqui pra gente finalizar o vídeo. Se esse vídeo bater o recorde de like, eu acho que o meu vídeo viralizado tá com 10 mil. Não sei se vai pegar isso. Sei lá, se passar de 5 mil,
vamos testar, vamos fazer esse teste com quantidades exorbitantes de carros, como eu fiz, sei lá, tentando colocar 30 carros pra bicicleta puxar, não sei. 30 caminhões, 20 caminhões, 15 caminhões, não sei. A gente pode testar isso num próximo vídeo. Vai depender de vocês. Então, desce o dedo nesse like. Compartilha também, que ajuda demais na divulgação. Isso aqui é sinistro, mano. Como que isso é possível? Nossa, tá esticando o cabo aqui, ó. Ó, ó. Nossa, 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 viado. Olha isso, cara. Olha isso. Agora tá indo e vento e poupa. Ó, só pra você ver o peso do avião, ó. Ó, só pra você ver o peso do avião. Ó. O cabo tá esticando, mano. Ó. Nossa, caí. Mano, que loucura, cara. Que loucura. Galera, vale o seu... Caralho. Vale o seu like, o seu favorito. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. O recado foi dado aí no início, tá? Quero que vocês ajudem com o canal, com ideias, com dicas. Se vier com isso aí, malandro... Mano, eu prefiro que você nem seja inscrito no meu canal, beleza? Então é isso aí. Se gostou, clica no gostei, adiciona os favoritos, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. E falou! Nossa, olha o tombaço que eu levei aqui. Tá levando a minha bike, não. A minha bike bolada. Fui!